a galera te conhece na rua sem maquiagem, assim? Você reconhece. A galera te reconhece. Você tem algum caso curioso, assim, de alguma coisa que aconteceu com um fã na rua? Ah, então, eu dei um soco no fã. Eu dei um soco, não sabia que era fã. Eu tinha viralizado, daí eu fui no mercado, uma pessoa começou a me seguir, não sabia que a pessoa já sabia quem eu era. Aí eu comecei a ficar com medo. Porque, sabe, seguindo mulher, sabe, era um homem. Mano. Eu falei, cara, eu tô conseguindo mandar uma aranha aqui, tá estranha a situação, entendeu? Foi andando mais rápido e ele foi acelerando. Falei, ai, meu Deus do céu, é agora que eu vou ser assaltada. Pega o celular, coloca no peito, aquela coisa toda. Falei, agora vem. Aí virei, pá, dei um socão na pessoa. Pegou um pouquinho assim, aí ele, Elis Valeriano? Eu sou seu fã. E quase que eu falei, não. Olha quem a gente trouxe. Não, pelo amor de Deus. Desculpa, pelo amor de Deus, você que está aí, que é o Gustavo, tá, ó. Beijo pra você, virei amigo. Falei, muito falei, bom. Você não quer? Virou amigo? Virei, é sério, você conhece o Gustavo mesmo? Deu um soco na cara dele, né? Qual o nome dele? Gustavo. Boa. Cara, quase foi ali a cara dele no chão. E aí eu pedi desculpa e tudo mais, aí eu virei amigo dele. Aí esse dia a gente se fala. Passa tudo, não existe. Pelo amor de Deus, só não leve as maquiagens que eu tenho fila pra fazer. Só um instantinho, hein, Liz? Maquiadora maravilhosa que a gente assiste no TikTok, nesses aplicativos inteiros. Já falei pra você não ficar incomodando os convidados. E olha só, a gente corre, a gente assalta aqui, carro, assalta motoca, e a base tá toda escorrendo, chega em casa toda escorretiva. Ai, mas não. Eu tenho um Prime pra te indicar, maravilhoso, inclusive a marca. Passa pra ele pro direct, meu amor. Vai ficar falando horas aí, a gente tem uma meta pra cumprir hoje ainda, roubar um monte de coisa. Ai, você é muito castrativa, me deixa livre, solto. Que saco, você já tem uma cara assim, ó, bruta. O pessoal te olha na rua sem parar e me parece uma carranca. Eu preciso ser mais bruta, preciso de uma make. Vem aqui que eu preciso te fazer uma transformação, vamos lá. Viu, mas eu falo de maquiagem. Nada. Gente, cheio de coisa pra fazer. E você tá com todo o trabalho de corpo, eu já resolvi minha vida. Vai lá, solta a moto, toca. Ah, eu vou mesmo! Ô, Rafael, ô, Marquinho, para com esse papo. Eu quero ver a Elis fazendo transformação de maquiagem. Agora nos conte aqui, como é que você esconde ou escondia, né, na sua infância, adolescência, um talento desse tamanho dos seus pais, por exemplo? Ai, cara, eu sempre quis ser atriz, né, porque eu vim de uma escola que tinha teatro e tudo mais. E aí, gente, eu falei pros meus pais, falei, pai, eu acho que eu quero ser artista, né? Então meu pai falou, não, você não vai ser, eu falei, você... Sério? Rolou essa conversa mesmo? Rolou, pô. E aí tava tendo um teste numa escola lá, e aí eu fui, tinha acho que 15, 14 anos, e aí eu fui com maquiagem pesada pra parecer mais velho. Aí eu fui de salto, fui de saia, eu fui assim, vamos gravar isso aí, eu vou passar isso aí, cara, eu vim pronta. Então viajo de avião, uma princesa com a pressão, só vai pro vapo do malvadão, oh, oh, oh. Ela joga beijo, faz calma. De quatro, que tesão. Vai com calma, meu coração. Eu cheguei na calçada. E aí tinha um cara rindo lá pra caramba, eu fiquei com o ranço dele, mó raiva. Mas como assim, um cara rindo na calçada? Tinha um senhor lá rindo da calçada. Eu falei, ah, deve estar rindo da minha maquiagem que eu não sei fazer. Tá. Não sabia fazer aquela época. Não, que eu... Tá, não sabia fazer. Tá, agora sei. E aí eu entrei, fiz o teste, tem os holofotes na cara, a gente não consegue ver quem tá na plateia, né? Então nem vi, né? Então fiz o teste, isso aqui, passei. Chegou lá fora, fiquei, meu Deus, na calçada desesperada, sambando. Falei, ai, caramba, eu de salto que não sabia andar. E aí o cara tava lá rindo. E aí eu cheguei lá e falei assim, ah, cara, eu não tô conseguindo ser rindo. Ele falou assim, olha, eu vi a sua performance, eu sou dono dessa escola e eu vou assinar por você, porque eu sei que você é menor de idade. Aí ele foi lá, assinou por mim. O cara que tava rindo te ajudou? Sim, ele é dono da escola, cara. E ele assinou por mim e eu comecei a fazer aula de teatro escondido.